Hoje, na novela Carinha de Anjo. Sabe que esses dias a gente foi naquele restaurante badalado que o Gustavo adora? É, meninas, também não precisa ficar assim, né? É, a gente encontrou um monte de conhecidos. Até o Dr. André e a Cecília estavam lá. Vocês erraram, mas se arrependeram. É mesmo? Coincidência? Você é mais hoje do que na minha vida inteira, irmã. Calma, meu amigo, que ainda falta a sobremesa. Só um minutinho. Hoje, 20h30, Carinha de Anjo.